Durante a marama, o que é signito me mate me luto se lava. É vebu na nessa nem matar o vebu na. Não é vebu que na lela o rival pule me seque de tu. Praise the Lord. Amen. O banco a sarro eu. Quer rapate a barro de cima e tabia. Me coe na sanga. Para ter aquela no mundo da selebu. Na cara de namorar de da selebu. É na cara só soma. Como não vai vir vir a cantar o turano. Vida na namada o sol, tu me mas o que? Que la madre está rebando a sangre de que me vea, que era usar tú tal y vale. There is power in confession. Que cacho con una veluta que cantina. Único me vale la igualdad. Único me está rebando a chula. La mujer era otra, la cantina chula otra. Que con todo mundo está chula en la rapcalo. Ni con la rapcalo va a ganar que va a vender. Praise the Lord. Vale a un bandido de la taca. E va a pular na dor, na tarde, o cavalo e todo o amaquibá. Praise the Lord. Quando a mãe que vai ao turno que não me ama, sabe dizer que o amor está chico no YouTube, sabe a tal enrede está chico. Alô, que ele é meu cunimula, praise the Lord. É bem, que é calor e a lundina. Me que lavada por uma vez luta que não é calor do rumo chico. Praise the Lord. É bem, vale a tela dava. Turra na tama, o que não me ama, não tem agora que doce nele no suco do tuata. Auto sotão do tuma, menor, rondo o cavalo, me ama, menicua. From 2008 till today, I never regret to go back. How so garba duri to bolaka ma ma ya gona ta pako. So we ke ni nei de chungo. Rochu ba ba mo to ila ma de to ba. To ba to ba ka to to. Praise the Lord. Ke ke lo ya lo dina. Na mo na ru ki na ba mo to ra ila. Praise the Lord. Ko le u ba ndi ndi na ta ka. Praise the Lord. Ko so ni to lo ya lo dina. Ko so ni to lo ya lo dina ka. Ke ne si ni nai. Vamos lá, mãe, na ta dingo. Ke ne si ni ko. Quero me tocar nialo. Chegou a tal vez o seu corno batido na ganangira do lago de Chicago na My TV. Ao seu bando de nama que nina agora não como vale. Ao seu bando de nama que nina agora não como vale. Duro tal vez o seu vida na mão do seu otme. Cai aqui na na, vica do lago de Chicago na World, pra rumo na Sigunicoa. Cai aqui do Mirabó, na Lassi Tuma. Praise the Lord. How do you do go? Ora ni kani kona tina kito kito sinchu mata. How me daka mutsu na daka ni turang. Do na mana wau. Lako nga me itchu kyo me sa samaki. How receive taka do na giri. Giri man na turang na tabang ngay kay bebe yao. Lume ang busuti yao busuti na. Marama na tina mo sa sin kito do chu mata. How na bilis sila na malumalum niya mo. Errou na cauga e minha da cava turanga que não marama. Como é isso, sai? Que na carua meu turanga e onde sala meu paga metia o. O senhor que lá muda cava balava. I can't face my family when I go through. Na dava ranca na ue cago, na dava ranca na ue queita mango. Chico de coço na eite que o Gustavo que tof, que me dava cava tchico na mala ue. Que era lá o meira que cabeu tadinho o paga o cauá. Like everything was just cut down. Kake desa shock na nga miyaw. Hume ka turanga, kima mo. Why? Aw siyang di kila na kalo. Kana nga silebo, kina nga tinig silebo. Kaya tika na muli ba nga set yung gori. Praise the Lord. Yaw nga ibabi ni pinagata kiyasa. Amen. Pinakapakalebo yasa. Praise the Lord. Lago tungo at ang ilang mo. Gay pato daw sa tunga na banu bin rota ki kinu nguna. Wa rauch ki ko bin. Rauch ki ko. Hopo na ta na tunga. Pala ta roda. Kana mo sik lo chuni do do. Ka ke na sama ke na kabo chko ko. Es sa du na ka. Praise the Lord. Hopo bin bin ta na tunga. Hopo bin bin ta na ko. Pala ta tunga na ta ma ko tunga ma lo tunga. Tunga ngalu ngalu. E tunga lo lo toka. E tunga ngalu ngalu. Very humble. Very humble man. I'm blessed with my father. Que barro vou te comentar, um dormir com o meu filho que está no Jesus. Baleta, não é o susto mais que não, tu quer mais que não. É o susto está ali no gumbu. Por aqui na minha rama, não é o susto, pula rua na quina, pula rua. Vaga a ngau, taranga na pepo, que vai dirir nem uai. Taranga o susto ali no gumbu, meu domínico. E a ngau, não é do que não é, que era o frente, ele vai turbo, que tá mano. Cá, que dá, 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 Orang yang kerana merampok itu biar sini kurang ni. Understand tak kerana kau dekat sini. Rasa kata kau mana kalau, lawan orang turang anak.